Olá, meu nome é Walter e eu gostaria de saber, quem tem dívida com o banco pode se formalizar como MEI? Walter, pode sim. Não existe nenhuma restrição em relação a isso. Você pode estar com o nome comprometido junto aos bancos por conta de dívidas e se registrar normalmente enquanto MEI. Inclusive, por conta da atividade do MEI, você pode ter alguma receita extra que te ajude a resolver a situação com os bancos. Então, isso aí não tem impedimento, você pode atuar como MEI sim.